E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje gostaria de falar sobre as incertezas. A vida é incerta. Afinal de contas, o futuro é imprevisível. Nesse momento, se cogita uma guerra entre Ucrânia e Rússia. E guerras são sempre imprevisíveis. Isso traz muita preocupação, não é mesmo? Mas o mundo sempre foi assim. O mundo sempre foi pautado pelas incertezas, pelas guerras. Enfim, você não deve parar a tua vida por causa disso. E temos também as dúvidas e incertezas no plano individual, não é mesmo? Afinal de contas, você tem seus problemas, eu tenho os meus, e tudo isso leva a uma situação de incerteza. O que vai acontecer amanhã ou depois? O budismo nos ensina, nesse caso, a viver sempre o presente, esquecer o passado e o futuro. Porque dessa forma, vivendo sempre o presente, você abstrai o que pode acontecer e o que aconteceu. Você fica focado única e exclusivamente nesse momento, que é o único que existe. Afinal de contas, amanhã e depois pode nem existir. Tá bom? Pensa nisso. Obrigado.